PFL, PSDB e PMDB querem marcar posição na hora de defender um aumento maior para o salário mínimo. Cristiana Lobo. O novo valor do salário mínimo entrou em vigor nesta terça-feira e, junto com ele, uma queda de braço entre o governo e a oposição. PFL, PSDB e PMDB falam em aumentar o mínimo além dos R$ 240 fixados pelo presidente Lula. Estes partidos, que eram governo até dezembro passado, querem apenas dar uma canseira no PT. Afinal, nestes anos todos, petistas se revezavam na tribuna para pregar o aumento do mínimo. E agora, eles acham que chegou a vez deles. Mas tudo não passa apenas de um gesto político. O PFL deve propor aumento para R$ 260. O PMDB não fala em valor, mas pode propor algo mais alto ainda. Este valor mais alto é a porta de saída. O PSDB já disse que vai apoiar aumento, mas que seja tecnicamente viável. Então, entre um valor inviável e os 240 do governo, fica com o governo. E o governo também está com a ideia de assegurar a tramitação simultânea das duas principais reformas, a da Previdência e a tributária. Assim, a da Previdência começaria pela Câmara e a tributária pelo Senado. O presidente da Câmara, João Paulo, está chiando, mas nada que inviabilize a ideia. Afinal, quem a lançou foi o líder do governo no Senado, Aloysio Mercadante. E ao que tudo indica, com o aval do presidente Lula. E para finalizar, o PFL não é mais o mesmo, ao menos na disciplina. O partido decidiu em reunião nesta terça-feira recomendar o voto contra a indicação de Itamar Franco para a embaixada em Roma. Mas o senador Antônio Carlos Magalhães avisou que vai votar a favor. O partido também decidiu fazer oposição firme ao governo Lula, mas a senadora Rosiana Sarney disse que apoia o governo.